Você já deve ter percebido que as animações Dragon Ball já tiveram momentos bons e ruins. Alguns traços que nos deixavam de olhos brilhando e outros que causavam polêmica. De quem é a culpa? Do estúdio ou dos animadores? Bem, o foco desse vídeo não é encontrar exatamente culpado, mas mostrar as diferenças entre os desenhos de alguns dos ilustradores do anime. Claro que em produções grandes, as produtoras contam com uma equipe de produção, mas esses ilustradores atuam como supervisores de animação. Então a qualidade final fica por conta deles. Vamos analisar agora o trabalho deles e deixar nosso parecer técnico sobre cada um dos estilos. Hoje falaremos de quatro deles, os mais elogiados, Tadayoshi Yamamuro e Katsuyoshi Nakatsuru, e os menos elogiados, Masayuki Yoshiwama e Yukio Ebisawa. Mas antes de continuarmos com o vídeo, não esquece de seguir o canal. Veja, não somente os estilos entre os animadores mudam, como também a arte deles evolui ao decorrer do tempo. Então, se mantenha ligado aqui no Geek Lines, pois estaremos eventualmente analisando a evolução da arte de cada um desses ilustradores. Mas vamos começar. Vamos falar primeiro dos ilustradores aclamados. Os primeiros da lista são Tadayoshi Yamamuro e Katsuyoshi Nakatsuru. Yamamuro trabalhou algumas fases de Dragon Ball, como na saga de Buu ou na saga do Golden Freeza em Dragon Ball Super. Mas vamos comparar somente a fase que ele foi mais elogiado. Pois alguns dizem que no Super, por exemplo, a qualidade caiu um pouco. Lembra da luta de Goku e Vegeta na saga de Majin Buu? Vamos tomar ela como parâmetro principal, pois foi uma das cenas ilustradas por Yamamuro. Veja como é a arte dele. O personagem recebe muitos detalhes, o desgaste da luta é visível através das rachuras que representam sujeira ou escoriações. Utiliza bastante sombreamento e a pele costuma ter de 2 a 3 tons, de acordo com os níveis de sombra que ele aplica. O rosto é simétrico, o queixo é desenhado de modo suave, sem muito exagero, e sempre temos o apoio das marcas de expressão localizadas abaixo dos olhos, acima da testa e próximo ao queixo, que também são sombreadas. O nariz costuma receber esse formato triangular, mas não muito pontudo. A base é sempre suavizada e sempre temos a sombra representada em um dos lados, dando profundidade a ele. Os olhos costumam estar mais cerrados e com aspecto menor na altura, na maioria das vezes. Sempre, claro, respeitando o padrão tradicional da arte de Akira. Já Katsuyoshi Nakatsuru tem cenas famosas da época da luta com o céu. Lembra aquela clássica cena do Goku levando o céu para o planeta do Senhor Kaiô, através do teletransporte para que o planeta não fosse explodido? Então, uma cena ilustrada por Nakatsuru. Assim como Yamamuro, a arte dele é fantástica. Recebe sombreamentos parecidos com os aplicados por Yamamuro, com curvaturas e contrastes sutilmente diferentes nas sombras. Temos algumas pequenas diferenças de anatomia entre os dois, como por exemplo, como eles representam os tendões no pescoço, a musculatura no peitoral e outras questões anatômicas. O Nakatsuru exagera um pouco mais no tamanho das orelhas e mãos em algumas cenas. O queixo é um pouco mais acentuado que o desenhado por Yamamuro, sendo às vezes mais alongado, mas sem deixar de ser arredondado, e outras vezes um pouco maior. O nariz é ligeiramente mais pontudo, mas segue o mesmo padrão. Os olhos em muitos momentos são mais altos que os de Yamamuro também, mas a qualidade que os dois entregam é muito boa. Isso ocorre com uma boa padronização, então se tivermos que contar com um dos dois, estaremos em boas mãos. Vamos agora analisar a arte de dois dos menos aclamados supervisores de ilustração de Dragon Ball, Masayuki Yoshiwama. Veja esta cena. Eu particularmente, quando vejo esses frames, às vezes tenho dificuldade de identificar o Goku. Sinceramente, eu imagino que houveram problemas internos que causaram esse tipo de ilustração. Mas como eu disse, o foco é analisar o resultado, e não a causa. Eu não estou dizendo que o ilustrador é ruim, mas eu estou analisando o trabalho que ele entregou na época. Veja bem, começando pelas proporções, veja como o olho é afastado. Olha também como o contorno do rosto é esquisito. Até o cabelo é simplificado. Eu nem preciso falar do detalhamento que falta, até nas rachuras economizaram. É algo que dói nos olhos ao ver. Não temos muito o que falar, a não ser que estava péssimo. E nem de perfil o personagem se salva. A impressão é que é outro desenho realmente. Paramos por aqui, vamos para o próximo. E olha só, mesmo que esses sejam frames que foram rápidos ou coisas do tipo, é péssimo. Yukio Ebisawa. Bem, o que eu acho que acontece com o Yukio é que ele estilizou muito o personagem, o que quebrou a padronização. Veja a foto do Vegeta. Veja como o design do cabelo está diferente, está mais afinado. Sabemos que a testa do Vegeta é grande, mas aqui ficou até um pouco caricata. Sabemos também que Vegeta foi um dos personagens que mais sofreu alteração no decorrer dos anos, mas mesmo assim, isso nos causa aquele estranhamento.
pelo menos aqui vemos que há um cuidado com os traços e até com o detalhamento. De novo, eu acho que houve muita personalização e assim a quebra de padronização. Agora veja este frame de corpo inteiro. Olha só o que você me disse. Eu vou deixar isso aí para vocês opinarem no comentário. Vocês gostam desse estilo ou acham que sai muito do padrão? Bem, galera, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Inscrevam-se, deem o like, ativem o sininho e fiquem ligados para mais análises. Valeu, falou, tchau. Agora, somente para você que assistiu esse vídeo até o final, me diz, quero analisar a evolução da arte de um desses ilustradores. Qual desses você quer? Deixe um comentário aí e vamos que vamos!